pelo poder do meu sou, do meu sou, do meu sou, do meu sou rico, do eu sou abundante, do eu sou, do eu sou, sou, do eu sou, sou, do eu sou. Eu sou sucesso na minha vida agora. Agora. Eu com a minha voz, com a minha voz. Repita falando mentalmente ou em voz alta a partir desse momento. Eu sou observador da minha realidade. Consciência divina, consciência de luz. Consciência que habita a minha alma. Eu profetizo, eu profetizo. A partir desse instante, o dinheiro vem a mim com facilidade de todas as direções, em avalanche de fortuna, de abundância e de prosperidade, de prosperidade, de prosperidade. Isso é real. Vá em direção ao universo, universo. E você começa a subir. Você começa a subir o universo afora. Vá em direção à galáxia. Vá em direção ao universo. Vá em direção ao universo, universo, universo. Continue subindo, subindo, subindo. Continue subindo. Continue subindo. Veja as luzes, veja as luzes, veja as luzes, veja as luzes. Luzes claras, veja luzes no teu encontro. Lembra que quando você diz eu quero, eu preciso, eu desejo, nesse momento você está criando uma atmosfera de escassez. Nós estamos criando mais falta, porque quando você diz eu quero, você não tem. Então você diz eu sou abundância, eu sou dinheiro, eu sou dinheiro. As afirmações são decretos. Decretos que, quando repetidamente são falados, são retidos, estão reprogramando a nossa mente. Nossa mente. Isso é real. Vá em direção ao universo, universo. Eu sou riqueza. Eu sou abundância. Eu sou abundância. Eu sou prosperidade. Eu sou dinheiro imediato na minha vida agora. Minha vida agora. Minha vida agora.